Oi, gente, tudo bem? Espero que sim. Vamos para mais uma aula da nossa boneca Pipoquinha. E nessa aula nós vamos continuar a fazer o corpo, a cabecinha e o cabelinho. Então, bora para a nossa aula? Então, eu fiz os 15, as 15 correntinhas. Eu fiz 15 pontos baixos e aí a gente vai trabalhar em cima das correntinhas 3 pontos baixos. Aí, agora eu vou trabalhar em cima das correntinhas, em cada pontinho, um pontinho, e vamos ficar com 3 pontos baixos. E aí, nós vamos fazer quinze pontos baixos em cada perninha. Fiz os 15 pontos baixos, vamos trabalhar novamente 3 pontos baixos nas correntinhas. Um, dois e três. Aí, agora, a partir daqui que a gente começa a contar as nossas carreiras novamente, tá? Então, daí agora, essa foi a carreira 23, e aí vamos fazer a carreira 24 até a carreira 31 de somente pontos baixos. Eu tô pegando aqui uma linha pra mim tá marcando aqui o início das nossas carreiras. Então, eu vou marcar aqui, porque essa parte é bem fácil da gente se confundir. Então, daí, agora, eu vou fazer da carreira 24 até a carreira 31 de somente pontos baixos. São 36 pontos baixos nessa carreira. Finalizei aqui as minhas carreiras. Agora, nós vamos fazer a carreira 32, que também é de 36 pontos baixos. Mas aí, agora, a gente vai usar a cor que é o amarelinho, que é a parte da roupinha ali da blusa. Aí, eu tô arrematando aqui pra gente fazer a troca de cor, como eu tenho o costume de fazer. Eu faço assim, dessa forma, olha. Tá? E aí, aqui a gente vai fazer a troca de cor, vou pegar a linha amarela e a gente vai fazer novamente 36 pontos baixos, pegando somente a alcinha de trás com a linha amarela. Agora, nós vamos fazer a carreira de número 33, de 4 pontos baixos e uma diminuição por toda essa volta, e vamos ficar com 30 pontos baixos. Agora, nós vamos fazer da carreira 34 até a carreira 39 de somente pontos baixos, sem aumentar e sem diminuir. Agora, vamos fazer a carreira 40, que é de 3 pontos baixos e uma diminuição por toda a volta, e vamos ficar com 24 pontos. Feito isso, agora a gente vai fazer a carreira 41 de 24 pontos baixos, sem aumentar e sem diminuir. Mas aí, nós vamos estar colocando aqui os nossos bracinhos, tá? Eu contei até aqui no meio, ó, na lateral, e aí a gente vai tá unindo aqui os bracinhos entre 4 pontos. Medi bem no meio onde que ficasse ali 2 pontos para direita, 2 pontos para esquerda, ou 2 pontos para frente e 2 pontos para trás. E agora eu vou fazer aqui
quatro pontos baixos unindo os bracinhos. Agora, feito isso, a gente vai fazer um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E 10. Fiz os 10 pontinhos. Fazer 11, que aí vai ficar mais certinho. Fiz 11 pontos baixos. E agora eu vou unir o outro bracinho novamente com 4 pontos baixos. Dois, três e quatro, sempre olhando para ver se não tá pegando no mesmo pontinho para não dar erro. Certo? Ficou assim os nossos bracinhos. E agora a gente faz os pontos baixos até encerrar a carreira. Agora vamos fazer a próxima carreira, que é de 24 pontos baixos também, sem aumentar e sem diminuir. Também pegando as alcinhas do bracinho, unindo ela aqui ao corpinho. Agora vamos fazer a carreira 43, que é de dois pontos baixos e uma diminuição por toda a volta. E a carreira 44, nós vamos fazer de um ponto baixo e uma diminuição por toda a volta. Já coloquei o enchimento aqui no corpinho. E coloquei o nosso canudo, o nosso tubinho aqui, pra tá segurando a cabeça. Nesse caso aqui, eu coloquei um canudo daqueles bem duro mesmo. Não coloquei cola quente, bastante cola quente, porque no momento eu estou sem. E aí, vai esse aqui mesmo, e ele vai dar bem certinho. E aí, agora, a gente vai fazer na carreira 47, 12, não. 47, não, a gente vai fazer da carreira 45, 46 e 47 de somente pontos baixos, sem aumentar e sem diminuir, 12 pontos baixos. Agora, na carreira 48, nós vamos fazer 12 aumentos, pegando as alcinhas da frente.
e vamos ficar com 24 pontos nessa carreira. Então, vamos pegar somente as alcinhas da frente aqui nessa parte. Agora, nós vamos fazer a carreira 49, de 3 pontos baixos e um aumento por toda a volta, e vamos ficar com 30 pontos. Agora, vamos fazer a carreira de número 50, de 4 pontos baixos e um aumento, e vamos ficar com 36 pontos baixos nessa carreira. Agora, na carreira 51, nós vamos fazer de 5 pontos baixos e um aumento por toda essa volta e vamos ficar com 42 pontos. Na carreira 52, vamos fazer 6 pontos baixos e um aumento por toda a volta e vamos ficar com 48 pontos. Carreira 53, 7 pontos baixos e um aumento por toda a volta e vamos ficar com 54 pontos. Agora, vamos fazer a carreira 54. Nessa carreira, nós vamos trabalhar 17 pontos baixos, primeiramente. Vou fazer aqui, já volto. Fiz aqui os 17 pontos baixos e agora a gente vai fazer dois aumentos. Fazer aqui um aumento, mais outro aumento. Feito isso, agora a gente vai fazer uma sequência de 16 pontos baixos. Vou fazer aqui e já volto. Fiz aqui os 16 pontos baixos e agora novamente vou fazer dois aumentos. Fiz aqui os dois aumentos e agora vou fazer mais 17 pontos baixos e nessa carreira teremos 58 pontos. Agora vamos fazer a carreira 55 até a carreira 57. De apenas pontos baixos, sem aumentar e sem diminuir. Agora, nós vamos fazer a carreira 58. Primeiramente, vamos fazer 16 pontos baixos. Depois da gente ter feito os 16 pontos baixos, vamos fazer 3 diminuições. Feito as 3 diminuições, vamos fazer 14 pontos baixos. Aí, novamente, 3 diminuições e depois 16 pontos baixos para fechar a carreira. Certo? Aí, aqui eu tô fazendo os 16 e agora vamos fazer as 3 diminuições. Vou fazer aqui, ó, uma diminuição, duas diminuições e três diminuições. Agora, sigo fazendo 14 pontos baixos. Uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Agora, novamente, vou fazer as 3 diminuições. Uma diminuição, duas e a terceira. E completamos essa carreira com mais 16 pontos baixos e ficaremos com 52 pontos nessa carreira. Agora, vamos fazer da carreira 59 até a carreira 61 e somente pontos baixos, sem aumentar e sem diminuir. Vou fazer aqui e já volto.
Agora, carreira 62, nós vamos fazer aqui 17 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. E agora vamos fazer um aumento. Dezessete pontos, contei errado, agora deu 17 e vamos fazer um aumento. Agora vamos seguir fazendo 16 pontos baixos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E agora fazemos outro aumento. E aí encerramos a carreira com 17 pontos baixos e ficaremos com 54 pontos nesta carreira. Encerrando a carreira, e nós vamos fazer a próxima carreira, carreira de 63 até a carreira 66 de somente pontos baixos, sem aumentar e sem diminuir. Agora, vamos fazer a carreira 67 de 7 pontos baixos e uma diminuição, e ficaremos com 48 pontos. E aí, vamos fazer a carreira 68 de 6 pontos baixos e uma diminuição, e vamos ficar com 42 pontos. Aqui, eu já coloquei os olhinhos e vou mostrar como coloquei os olhos. Eu coloquei na carreira 60, tá? Com 8 pontos baixos de separação. Então, o que eu faço? Eu dobro a carinha assim no meio, conto 4 pontos baixos para um lado e 4 pontos baixos para o outro, e insiro os olhinhos e coloco as travas, tá? Isso eu coloquei na carreira 60 com 8 pontos baixos de separação. Agora, vamos seguir fazendo a carreira de número, ver aqui, de número 69, de 5 pontos baixos e uma diminuição. E antes disso, eu vou estar bordando aqui os olhinhos antes de fechar a cabeça, tá? Vamos bordar aqui a parte branca do olho. Aqui eu já bordei a sobrancelha, onde eu calculo 4 pontos baixos de distância do olho da parte de cima da sobrancelha e 3 carreiras da parte de baixo do olhinho ali, tá? E são 4 pontos que eu bordo a sobrancelha. E agora eu tô amarrando aqui pra ficar seguro essa sobrancelha. Agora, vamos seguir fazendo a carreira 69, que é de 5 pontos baixos e uma diminuição. Também, já vou fazer a carreira 70, que é de 4 pontos baixos e uma diminuição, e vamos ficar com 30 pontos. Agora, eu já coloquei enchimento aqui, eu coloquei bastante enchimento, e aos poucos a gente vai colocando enchimento para a parte da base da cabeça não ficar murcha. Então, a gente tem que ir colocando os pontinhos. Tem que ir colocando os enchimentos. E agora, nós vamos fazer a carreira 71, de 3 pontos baixos e uma diminuição. E vamos ficar com 24 pontos.
E agora vamos fazer a carreira 72 de 2 pontos baixos e uma diminuição e vamos ficar com 18 pontos. Carreira 73 é de 1 ponto baixo e uma diminuição e vamos ficar com 12 pontos. Carreira 74 de novamente 1 ponto baixo e uma diminuição por 4 vezes e vamos ficar com 8 pontos baixos. Feito isso, a gente vai fechar agora a cabecinha com o anel mágico invertido. Que é simplesmente fazer assim. Não esqueça de colocar enchimento suficiente. E aí, nós vamos pegando somente a alcinha da frente. A alcinha de fora. E vamos trabalhando uma por uma. Depois a gente vai puxar e fechar esse buraquinho. Só puxar e pronto. Aí já está fechada a nossa cabeça, a gente joga a linha para trás para sair ali em qualquer parte, ó. Puxei. E aí é só cortar o fio. Pronto, nossa cabecinha está prontinha. Agora, a gente vai bordar o nariz, eu coloco a agulha assim por trás da cabeça e eu coloco, peraí. Pronto, dei um zoom aqui, ó, pra ficar melhor de vocês verem. Então, são dois pontos de distância. É um ponto de distância do olho, pegando quatro pontinhas. Ó, é um pontinho de distância, pegando quatro pontinhos. E aí, eu dou assim duas voltas. Fiz as duas voltas, aí eu venho com a agulha, assim, ó, da parte de trás da bundinha, e vou passando assim por dentro e arrumando os pontinhos, tá? Puxei aqui atrás pra ficar mais justinho, porque deu uma afrouxadinha, e aí eu vou fazendo dessa forma. Fiz três argolinhas, quatro. 5, vai arrumando, 5, segurar assim com o dedo que também ajuda, 6, 7 voltas, 8, empurra um pouquinho que cabe mais, 8 voltas. 1 volta, 9 voltas e mais uma. Fiz 10 voltas aqui no narizinho, conferindo se ele ficou bem cheinho. E agora eu vou introduzir a agulha no mesmo buraquinho ali e vou pôr entre os quatro pontos, entre dois pontos, bem no meio. E aí, eu vou introduzir a agulha de novo pelo mesmo buraquinho, pegando o narizinho e jogando aqui pra trás, ó. Aí, isso vai fazer, arruma a cordinha ali, é isso. Aí, vai fazer com que ele fique assim, arrebitadinho. Pronto, nosso narizinho está pronto. E agora, aqui é só amarrar e pronto. Maquiei já a nossa bonequinha e agora a gente vai fazer o cabelinho, ó. Vamos começar a fazer o cabelinho aqui com o anel mágico. E dentro desse anel mágico, eu vou colocar 8 pontos baixos. Agora, vamos fazer a carreira 2, onde faremos 8 aumentos e ficaremos com 16. Lembrando que todos são em ponto relevo, pegando as alcinhas de trás. Agora, nós vamos fazer a terceira carreira, que é de 1 ponto baixo e um aumento. E vamos ficar com 24 pontos. Depois, já vamos fazer a carreira 4, que é de 2 pontos baixos e um aumento, e vamos ficar com 32. Agora, vamos fazer a carreira de número 5, onde faremos 3 pontos baixos e um aumento, e vamos ficar com 40 pontos
nessa carreira. Aí também já faremos a carreira de número 6, que é de 4 pontos baixos e um aumento, e vamos fazer isso por toda a nossa volta. Vamos fazer a carreira de número 7, que é de 5 pontos baixos e um aumento, ficaremos com 56. Depois disso, já faremos da carreira 8 até a carreira 10 de somente pontos baixos. Feito tudo a nossa base do cabelinho, e agora a gente vai começar fazendo pelo topo da cabeça, pegando as alcinhas que a gente deixou. Vou laçar aqui e começar a fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fazer mais 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Isso. Tá ótimo. Em cada correntinha, a gente vai colocar 20 correntinhas. E aí, a gente já laça, opa. Já laça a próxima alcinha e vamos fazer um ponto baixíssimo. Aí, novamente, vamos fazer 20 correntinhas. Aí, no próximo ponto, a gente pega as alcinhas e fecha com ponto baixíssimo. A gente vai fazer isso por todo esse cabelinho, por toda essa base do cabelinho. E é somente isso que a gente vai fazer. 20 correntinhas em cada pontinho e vem. E agora é só fazer isso por toda essa base. Vou fazer aqui e já volto com esse trabalho concluído. Então, o nosso cabelinho ficou assim, ó. Tá? E aí é só a gente tá colando aqui na cabecinha. Mas antes disso, nós vamos fazer a orelhinha, tá bom? Agora, a gente vai começar a fazer o shortinho, a bermuda, e a gente vai começar a fazer aqui, ó, 35 correntinhas. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Fiz as 35, vou subir mais duas para virar, vou laçar. E aí, aqui na segunda, na terceira correntinha, vou fazer meu meio ponto alto. Aí, eu vou trabalhar meio ponto alto por todas essas correntinhas, tá? Até chegar aqui ao final delas, tá? Fiz aqui todos os meus pontinhos, ó, eu vou virar o meu trabalho. Vou subir duas correntinhas, vou laçar, em vez de fazer nesse pontinho, a gente vai fazer no próximo. E aí, eu vou seguir fazendo três, ó. Aqui conta um, dois, três, meio ponto alto e aí um aumento. São dois juntos. Aí vamos fazer mais um, dois, três e um aumento. Vamos fazer isso até o final. Chegando aqui no final, a gente vai continuar, ó, terminei aqui com um aumento, vou fazer mais um, dois e três, ó, deu certinho. Agora, eu vou virar novamente, vou fazer duas correntinhas, pulo o primeiro pontinho, vou fazer no segundo. E aí, agora aqui a gente faz só ponto sobre ponto. Na carreira 3. Aí, a gente vai fazer essa daqui e vamos fazer mais três carreiras, somente meio ponto alto. Ponto sobre ponto, sem aumentar e sem diminuir. Então, com essa vão ser quatro carreiras, tá? E o total, seis carreiras. Vou fazer aqui e já volto. Agora, eita, feitas as carreiras, a gente vai fechar ela
Vou pôr aqui a minha correntinha. Vou laçar e fazer um ponto baixíssimo. Agora eu subo duas correntinhas e vou continuar fazendo. E aí, eu vou continuar fazendo ponto sobre ponto, mais essa carreira aqui. E a carreira 1, 2, 3, 4, a sexta carreira. Vamos continuar fazendo ponto sobre ponto. Uma, duas, três, quatro correntinhas, ó. Vou dobrar assim, ó, bem no meio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, bem no meio. Vou pegar assim. E vou fazer aqui um ponto baixo. Certo? Ó, aí ficou assim as perninhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, sete, oito, nove. Tem 19 de cada lado. Praticamente. Né? Peraí, porque eu emendei, mas emendei errado. Vou pegar assim. E aí a gente vai fazer um ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas correntinhas. E agora a gente vai trabalhar com meio ponto alto também, dando a volta tudinho. Vou trabalhar por aqui e vou chegar aqui. Chegando aqui, ó, onde a gente fez as correntinhas, aí a gente vai trabalhar em cada correntinha, né? Um ponto alto, um meio ponto alto. Então, serão quatro, meio pontos altos aqui nessa parte. E é só estar fechando a nossa carreira. Aí, ao invés de eu pegar aqui na correntinha que a gente subiu para fechar a carreira, a gente vai pegar o pontinho da frente, que é para essa carreira aqui ficar bem fechadinha, não ficar abrindo os pontos. E agora é só a gente trabalhar ponto sobre ponto. Então, é só trabalhar por cinco carreiras. Eu já fiz aqui as minhas cinco carreirinhas. E agora a gente vai fazer o babadinho. Eu vou subir três correntinhas e no próximo ponto, um ponto baixo. Três correntinhas, uma, duas, três. E no próximo ponto, um ponto baixo. Você vai fazer isso por toda a volta. E aí a gente volta, faz a outra perninha, cinco carreiras também. Agora a gente vai chegando aqui, ó, no finalzinho. Vou cortar a minha linha. Aí eu vou vir aqui, ó, na base do ponto, na base do último pontinho, do último do primeiro ponto. Vou laçar e fazer um ponto baixíssimo, tá? Fiz isso, a gente já vem com a agulha e vamos arrematar o fio, tá? A gente pega a agulha assim, sem ponta, de tapeceiro, ó. Aí eu vou vir aqui e já vou arrematar esse fiozinho. Ó, a gente vai passar ele aqui por dentro desses pontinhos pra tá escondendo ele. Ó, a quantidade assim já é o suficiente, ó. E corto esse fio aqui também. Ficando dessa forma aqui. Aí a gente vai fazer aqui o outro lado do mesmo jeito. Para começar aqui a outra perninha, a gente vai pela parte de trás do short. Vamos laçar a linha aqui. Subir
uma correntinha. E aí, vamos trabalhar também ponto sobre ponto por cinco carreiras. E aí, faremos o babadinho igual a gente fez do outro lado. Terminei aqui o nosso bermudinha do macacão. E agora, a gente vai fazer o acabamento. Eu vou começar aqui, ó, da pontinha. Pegar a linha e vou colocar ela aqui. Pra gente começar a fazer os pontinhos. Agora, aqui eu vou fazer ponto baixo. Então, eu vou fazer ponto baixo por todo esse cos desse shortinho. E vou dar a volta no trabalho todinho, fazendo um acabamento também. Então, eu vou fazer aqui ponto sobre ponto, tudo de ponto baixo, tá? Eu vou fazer e já volto. Fiz Pontinho. tudo aqui o cos de E ponto aí, em baixo, cada aí agora eu começo a pontinho trabalhar aqui, eu aqui vou nas fazer dois laterais, pontos baixos. fazendo ponto sobre ponto, encaixando os pontos baixos aqui para fazer o acabamento, que é onde nós vamos colocar o velcro. Então, eu vou contornar toda essa parte aqui do lado esquerdo e do lado direito, fazendo ponto sobre ponto. Cheguei aqui no final, ó. Fiz um ponto baixíssimo e pronto. Ó, deu toda a voltinha. E aqui a gente vai fechar com velcro, tá? E aí é só tá arrematando esse fio também. Agora a gente vai dobrando o meio. A gente vai fazer aquela parte aqui de cima. Tá, dobrei no meio. E aí eu vou contar assim. E aí, eu vou contar cinco pontos para lá e cinco pontos para cá, tá? Contando já com o pontinho do meio. Então, são cinco pontos para lá e cinco pontos para direita, cinco pontos para esquerda. Fazendo isso, eu vou inserir a agulha, vou pegar o meu fio e vou laçar ele aqui para começar a fazer os pontinhos. Então, aqui eu vou fazer ponto baixo, vou fazer aqui 10 pontos baixos. Fiz aqui meus 10 pontos baixos. Deixa eu ver se tá bom esse tamanho. Fazer mais um, vou fazer 11 pontos baixos, tá bom? Fiz aqui meus 11 pontos baixos. Agora eu vou virar, vou contei aqui quantos pontos que ficaram de cada lado para ver se ficou certo. E aí agora eu vou virar o meu trabalho e vou trabalhar aqui as carreiras de ida e volta. E vou trabalhar fazendo ponto baixo. Ponto sobre ponto. Fiz aqui, ó, por uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras. Aí agora aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixo no mesmo pontinho aqui do início. Vou fazer duas correntinhas, vou pular um ponto e no próximo vou fazer ponto baixo. Aí eu vou fazer aqui dois, três, quatro, cinco, seis, duas correntinhas, pulo um ponto, no próximo, um ponto baixo.
Que aí vai ficar os buraquinhos onde a gente vai estar encaixando ali as bolinhas. Arremata e esconde todos esses fios. Agora eu vou inserir a agulha aqui, ó, na mesma direção, ó, passando um ponto da parte da frente e vou subir as minhas 21 correntinhas. Subi aqui as 21 correntinhas e agora eu vou fregar a bolinha. Vou pegar uma agulha aqui mais fina, onde eu vou conseguir inserir essa agulha dentro e passar o fio. Então, eu vou pegar essa agulha aqui de 1,75. Vou inserir assim, ó. Eita, que enroscou. Assim, ó. Fio na argolinha. Passo a agulha dentro. E aí, eu puxo o meu fio. Puxando aqui, ele saindo já do outro lado. A gente passa tudo como se fosse um ponto baixíssimo. Tá? Aí agora eu já venho com a outra agulha que a gente tava trabalhando mesmo, a agulha número 2. Aí eu vou laçar e passar aqui por dentro desse pontinho. Aí agora é somente trabalhar ponto baixo, ponto sobre ponto em toda essa correntinha. Agora chegando aqui no final, ó, vou fazer mais um ponto baixo aqui no início, ponto baixo que a gente fez no início, venho aqui e faço um ponto baixíssimo, ó. Puxa esse fio, ó. E aí. E agora é só arrematar esse fio e fazer a mesma coisa na outra alcinha. Aqui eu já bordei quase todo o meu shortinho, ó. Aí eu inseri a linha e aí a gente vai fazendo assim, ó. Ponto, volta, pula um ponto, volta para trás, pula um ponto e vai bordando assim por todo o short, fazendo de duas em duas carreiras. Olha, o shortinho ficou assim. Você vai pegar todos os fios e vai arrematar tudo certinho, amarra um no outro e vai fazendo o arremate tudo certinho. Agora a gente vai fazer a parte ali do franzidinho do nosso shortinho. Nós vamos introduzir a agulha assim, ó, na carreira de ponto baixo, não é na carreira das correntinhas ali do babadinho, é na carreira dos pontos baixos, tá? E aí você insere da lateral pra dentro do short. E vou só fazendo esse zigue-zague assim, ó, pra passar a linha, pra poder tá franzindo. Tá dando uma deslocada, não sei se sou eu ou se é minhas vistas, ou se é o. Se é o celular que tá desfocado. Bom, é assim que a gente faz. Aí é só tá puxando, mas a gente só vai puxar e amarrar depois que eu estiver na bonequinha, tá bom? Pronto, já vesti aqui a bonequinha, puxei e amarrei, ó. Um lado, agora eu vou puxar e amarrar esse outro ladinho. A gente faz um lacinho. Bem apertadinho. Se você quiser dar um nó antes de fazer um lacinho, você pode fazer. Mas aí a gente sabe que essa roupa vai ficar difícil de sair depois. Então é só fazer assim, dessa forma. Aí que eu vou pegar as alcinhas. Vou vestir ela, ultrapassar. Ainda não colei o velcro ali na parte de trás. Você pode estar colando o velcro. Velcro? Colando. Você pode estar colando o velcro ou colocando o botãozinho. Eu prefiro colocar o velcro, que é mais fácil. E aí, aqui eu coloquei essas bolinhas. Você também pode estar colocando
costurando botãozinho, tá? Essa boneca é ideal para crianças maiores de 7 anos, porque contém peças pequenas. E aí ficou assim, super bonitinho, com essas bolinhas. Eu achei uma fofura. Agora, vamos fazer outro detalhe, que é aqui, ó, da botinha. A gente vai introduzir a agulha assim, ó, nessa posição. Vai pegar a linha para encaixar. E vamos trabalhar aqui ponto baixo em todas as alcinhas que ficaram aqui, que a gente deixou. Trabalhar em todas elas, na parte rosa. E vamos fazer em cada pontinho, em cada alcinha dessa, dois pontos baixos. Então, eu vou fazer aqui e já volto. Para fazer agora o narizinho, a gente vai fazer o anel mágico. E vamos colocar seis pontos baixos dentro desse anel mágico. Dois, três, quatro, 5 e 6. Coloquei os 6 pontos, puxo o anel e vamos fazer os 6 aumentos. Em cada pontinho, vamos colocar 2 pontos baixos juntos. 2. E agora na terceira carreira, vamos fazer um ponto baixo e um aumento. Fazer isso por toda a volta. Aí, vamos fazer a quarta carreira, que é de somente pontos baixos, sem aumentar e sem diminuir. Ponto sobre ponto. Agora, vamos fazer a quinta carreira, que é de um ponto baixo e uma diminuição. Um ponto baixo e uma diminuição. Fazer isso por toda a volta. Aí, aqui eu já arrematei, cortei o fiozinho e joguei lá pra dentro. E aí, agora a gente vai pegar a cor branca. Vou fazer assim, ó. Vou pegar aqui a cor branca, vou pegar um pontinho. E vou passar aqui por dentro, ó. E aí, aqui também a mesma coisa, assim. Desse jeito aqui, ó, o narizinho. Pega a boneca e a gente coloca aqui, ó, nela. Ficando desse jeito assim. Agora, a gente vai fazer o lacinho da cabeça. Eu fiz aqui já 35 correntinhas e a gente vai unir uma na outra, formando esse arquinho. E aí, eu vou subir duas correntinhas e vou trabalhar meio ponto alto por toda essa carreira. E vou fazer 5 carreiras de meio ponto alto. Fiz aqui as 5 carreiras, aí a gente vai arrematar esse fio, todos esses fiozinhos. Agora, eu vou pegar outro fio, vou dobrar assim, ó, no meio. E vou fazer aqui mais ou menos umas 10 voltinhas, 12 voltinhas. Dessa forma assim. E aí, ficou bem bonitinho. E a gente vai jogar esse fio para trás e amarrar. Agora, nós vamos fazer a orelhinha. As orelhinhas, eu vou fazer aqui com a cor pele, né? E vou colocar 8 pontos baixos dentro de um anel mágico. Vou fazer duas peças iguais e aí a gente já vai costurar essa parte aqui na orelha. Na orelha não, né? Na cabeça. Já costurei uma orelha, agora a gente vai estar costurando a outra. Eu vou introduzir a linha aqui na minha agulha pra gente costurar a outra orelhinha. E a gente vai costurar aqui a da segunda forma, essa daqui é de baixo pra cima. Então, eu vou contar aqui do meu olhinho, 1, 2,
Olha, aqui eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na 8, aqui também a gente vai fazer igual. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí é um pontinho para baixo do nariz e a gente pega 4 pontinhos. Agora nós vamos colar o cabelinho na cabecinha. E aí aqui eu tô analisando o tamanho certinho, o ângulo certinho, tô colocando os alfinetes, para depois eu vim colando essa parte todinha. Agora vamos costurar o lacinho na cabeça. Eu vou pegar um fio e vou passar assim por dentro. E a gente vai levar até a cabeça e tá costurando. Eu vou medir aonde eu quero e vou costurar aqui na cabeça normalmente. Vou separar os cabelinhos para ficar mais fácil, tá? Aí é só tá colocando, vai ficar um pouco duro por causa da cola que já foi colado, mas você pode pegar um pouco entre os cabelos mesmo e tá costurando. Até que enfim, né, conseguimos terminar a nossa bonequinha, Pipoquinha. Ficou super fofa, muito engraçadinha. Espero que vocês tenham gostado dessa aula, que vocês tenham gostado da bonequinha. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para sempre estar recebendo as notificações. Deixe o seu comentário e até uma próxima aula. Tchau!